Auschwitz, where Nazis murdered more than one million people, mostly Jews. For me, Auschwitz is a cemetery. I remember the hangings, I remember the horror. Auschwitz is like a terrible scar. It was a terrible place. Few survived the largest mass murder in history, but 75 years after the liberation of this death camp, some are going back. A few. For the first time, Sally Yasser from New York is one. I need a lot of sweaters. She was sent there at 16 with her parents and siblings. They were killed. When we came to Auschwitz, we felt something like burning. I didn't see the chimneys, but we felt the air like burning, like bones, you know. Na Bíblia, um dos contos mais conhecidos é sobre Adão e Eva. Seus filhos, Caim e Abel, são a figura do que viria a ser o primeiro homicídio da história da humanidade. Possesso por ciúme, Caim armou uma emboscada a seu irmão. Sugeriu a Abel que ambos fossem ao campo e, lá chegando, Caim matou seu próprio irmão. Meu nome é Lance Kirkland. And then we saw the guy with the gun, and I convinced myself that it was paintball, it was a senior prank. And um, he started spraying the ground in front of us, and you could kind of hear it and see it. And Dan went down, and I felt um, like a sharp pain in my foot. And then seconds later, maybe at the same time, my knee felt like it went out and then this knee like got hurt and then it felt like somebody punched me in the chest so he shot me four times and i blacked out and then woke up sensing that somebody was behind me and i could see their shadow and i put my hand up to ask for help um, just figured it was paintball it hit a nerve whatever and he said sure i'll help you and i looked up a little bit and he didn't grab my hand and so i just laid back down and he put the shotgun right behind my ear and pulled the trigger Seja você uma pessoa de fé ou não, é muito provável que já tenha presenciado atos de maldade, seja assistindo o um noticiário ou vendo com os próprios olhos. A maldade hoje não é considerada somente em casos de violência, mas também em casos de egoísmo. Quando paramos o carro numa vaga de deficiente, por exemplo, a preocupação que nos dá é somente devida à nossa pressa de fazer o que precisamos com a mórbida ideia do é rapidinho. Acontece que esse ato, mesmo que num baixo potencial ofensivo, pode prejudicar alguém imensamente. Esse tipo de questionamento nos leva à dúvida do que é a maldade e como chegamos a esse ponto. Vivendo em sociedade, a interação social entre humanos é inevitável. Seja quando estamos no trânsito ou em qualquer lugar público, o nosso convívio é obrigatório. As relações humanas geram diversos aspectos positivos à sociedade, como o crescimento pelo trabalho mútuo, até relações de amor ou de amizade. Mas com isso vem junto a maldade com o próprio semelhante. Desde os primórdios, o que mais vimos foram motivos para nos separar, seja por ser de outro país ou ter outra cor de pele. Diante disso, gerou-se a ideia do preconceito e a desconsideração de um indivíduo como semelhante. Isso viria a ser um motivo para justificar atos de maldade. Hoje, o que é considerado maldade são atos prejudiciais a outros seres. Os motivos para maldade são vários: o ódio, rancor, egoísmo, prazer, inveja, desprezo e, até mesmo, traumas. O maior problema é quando não enxergamos a maldade que cometemos ou que as pessoas próximas de nós cometem. A maldade também tende a ser uma resposta ao próprio mal. Quando alguém nos faz mal de algum modo, o desejo a ser despertado é o de retribuição, o que gera um ciclo perigoso e violento. Trazendo a um cenário real, podemos imaginar um jovem que, por muito tempo, foi perseguido e alvo de bullying na escola, até num momento específico tomar a decisão de devolver a maldade feita contra ele. Vimos muitos casos assim, diante de atiradores em escolas todos os dias vemos casos diferentes que chegam até mesmo a nos surpreender quebrando a ideia de que já vimos de tudo a maldade é inerente ao ser humano praticamente todos nós já cometemos atos que podem ser considerados maldosos mas e quando o indivíduo tem prazer nisso não necessariamente é um psicopata ou um assassino em série trata-se somente de um indivíduo de caráter nefasto o psicólogo DeRoy Paulius realizou um estudo mais aprofundado a respeito disso que chega a ser publicado na CNN Segundo Paulius, é mais fácil tirar conclusões rápidas e simplistas sobre esse tipo de indivíduo. Temos uma tendência a querer simplificar o mundo dividindo as pessoas entre boas e más, afirmou o psicólogo, professor na Universidade da Colômbia Britânica, no Canadá. Paulius e um aluno seu chegaram num consenso de estudo conhecido como Tríade do Mal, sendo então o narcisismo, o maquiavelismo e a psicopatia. A honestidade dos voluntários nos testes de Paulius o surpreendeu. Ele percebeu que os participantes que concordavam com frases como gosto de provocar pessoas mais vulneráveis ou não é uma boa ideia me contarem segredos geralmente se abriam sem pudor e tinham passado por alguma experiência de bullying na adolescência ou na vida adulta. Essas pessoas também apresentaram uma tendência maior a serem infiéis a seus parceiros e trapacearem exames. Paulo notou ainda que essas características não apareciam em um primeiro contato frente a frente com o um voluntário. Abre aspas, essas pessoas estão lidando com a sociedade cotidianamente, por isso têm autocontrole suficiente para não se meterem em confusão. Mas uma coisa ou outra, em seu comportamento, acaba chamando a atenção. Fecha aspas, assim afirma o psicólogo. Deuroy pesquisou mais a fundo a respeito da ideia do indivíduo nascer mal. Sua conclusão foi que estudos que comparam gêmeos idênticos e não idênticos sugerem que existe um comportamento genético. Relativamente grande para o narcisismo e a psicopatia, enquanto o maquiavelismo parece ser mais influenciado pelo ambiente. A maldade não é a principal característica da sociedade atual. Na verdade, o mundo gira em torno de uma vasta complexidade de fatos, e, assim como o mal, o bem também é uma característica presente na raça humana. É comum vermos nos noticiários, diariamente, somente casos problemáticos e terríveis. Mas não é comum um programa jornalístico noticiar apenas coisas boas, até porque não chamariam a atenção necessária para obter audiência. De fato, é mórbida a ideia hoje de alguém assistir a um famoso programa jornalístico repleto de conteúdos abomináveis, enquanto almoça tranquilamente, por exemplo. Imagine casos como: senhora idosa corta a grama do vizinho sem pedir nada em troca, ou então vizinho decide ajudar financeiramente uma família desamparada. Se você pesquisar a fundo, pode sim encontrar casos como esse, sendo noticiados. Mas, porém, em um breve exercício, possivelmente você não saiba quem é Leiliane Rafael da Silva ou Relay de Abreu, mas é quase certeza que sabe quem é Alexandre Nardoni ou Suzanne von Richthofen. Mesmo assim, fique tranquilo, praticamente todas as pessoas são assim. A realidade é que aquilo que é mal choca, e isso gera uma curiosidade gigantesca. Assim é também a própria existência deste canal. Conteúdo gerado tanto por YouTubers como por jornalistas não devem tornar as pessoas más. Na verdade, a difusão desse tipo de conteúdo deve continuar a nos manter chocados. Isso também para que nos ajude a observar esse tipo de comportamento maligno quando estiver perto de nós, podendo assim evitar aquele ato de maldade. Para o psicanalista Luiz Felipe Monteiro, membro da Escola Brasileira de Psicanálise, tudo que foge de um padrão cria uma curiosidade. Ele diz que a vida em sociedade propõe um equilíbrio entre dois aspectos. Abre aspas. É uma equação que a gente consegue fazer entre o que a gente chama de gozo, aquela vontade, uma satisfação que não tem limite, e uma lei, que é aquilo que vem de fora da sociedade, que impõe um limite. Todos nós precisamos fazer essa negociação entre duas dimensões. Fecha aspas. Assim explica o psicanalista. Concluindo então, a maldade está conosco desde o surgimento do homem, e até hoje se faz presente. A principal forma de combate à maldade é, como Einstein disse, a não permissão dela. Devemos punir e rejeitar a maldade sempre que a presenciarmos. E também devemos lembrar que o bem ainda segue presente na sociedade e considerar, de vez em quando, alinhar nosso cérebro a boas ideias e coisas positivas para que essa característica se mantenha viva e ativa na vida de todos nós. Se você gostou desse vídeo, peço que se inscreva no canal para acompanhar nosso conteúdo e dê o seu like para que eu possa continuar produzindo. Nos vemos no próximo vídeo aqui no Banic TV. Muito obrigado por sua atenção.